Oi, gente! E quem que eu trouxe para esse canal nessa semana do Dia dos Namorados especial? Vou comprar permuta. Ele já tá assim, gente, blogueiro desse nível. Mas hoje a gente vai responder umas perguntas de vocês sobre relacionamento à distância. Eu vim pra terra pra pagar minha língua. Então vamos começar. Eu coloquei uma caixinha de perguntas lá no meu Instagram e vamos começar a responder, porque sim, a gente namora à distância há 1 ano e. A gente namora desde outubro, então tem 1 ano e 8. É, 1 ano e 8, isso. A Fê perguntou se desde o começo fosse à distância, você teria aceitado que virasse um namoro? Não. Não. A gente não ia namorar. Realmente aconteceu. Mais rápido do que a gente imaginava, mas eu não O que eu começo a começaria. namorar ou a distância? Não, à distância. Não. Rápido pra namorar, só que não. Gente, a gente ficou pela primeira vez em janeiro. A gente começou a namorar em outubro. Então não foi nada rápido começar a namorar. Mas, assim, eu não ia começar a namorar à distância e Matheus também não. A gente até falava assim: ah, distância não, nunca. Estamos aqui pagando a língua. Então, não. A Fê também perguntou: você teve medo de não dar certo quando descobriu que o Matheus ia se mudar? Tive. Tu pensou que. Não ia dar certo? É. Não, eu tinha certeza que ia dar certo. Eu tinha certeza que não ia dar certo. Não, eu achei que ia ser de boa, assim. Pensou? Acho que de dar certo, É. sim. De boa, não no sentido de ser fácil Sim. namorar à distância, mas não achei Não, eu que não tive daria certo, medo. não. Ih, gente, eu pensei em tudo. Queria não me mostrar na internet mais. Ah, é. Eu não vou expor meu namoro. Hoje eu cheguei o canal praticamente do Matheus. Que, pra quem não viu, teve vídeo ele cozinhando. Vou deixar no Isso. card pra vocês. Por que o Matheus se mudou? Porque eu troquei de empresa e aí a vaga que tinha para essa empresa nova era lá na gerência do Espírito Santo. Então, por isso que eu me mudei para lá. Isso, com 3 meses de namoro. Me deu esse coice, essa notícia. Mas é por isso, por trabalho. A Evelyn perguntou como que vocês se organizam para se encontrar. Bom, hoje é um pouco mais fácil, porque o Matheus ele mora fixo num lugar, então a gente começa a se planejar. 2, 3 meses pra frente. É, a gente tá sempre assim, vendo como é que a gente vai se ver, se ele vem pra cá, se eu vou pra lá. A gente nunca vê só, no próximo final de semana. A gente já vê nos, sei lá, nos próximos um mês. Eu tô de férias agora, em junho. Então a gente planejou abril, maio e junho. É, então é Aí assim que a acabou as gente. passagens. Tem que comprar É, mais. então é assim que a gente se organiza, com bastante planejamento. Se não, se tu deixar de última hora, ninguém se vê. Aí ano passado foi bem assim, né? Porque eu não fiquei fixo em lugar nenhum, então era durante a semana a gente descobria onde é que eu ia estar e aí tentava se ver. É, Foi mais bem complicado. complicado. Esse ano, sei lá, uns 2 meses? Não, desde Três? março. É, 3 meses. Aí eu não consigo fazer as contas. A K perguntou: qual a melhor e a pior parte? Tem a melhor? A melhor parte. A distância, né? A distância. Oxi. A melhor parte é que sempre dá saudade de ver, né? Pra espremer a única coisa boa de um namoro à distância, a gente pode dizer isso. Mas a pior é. Acho que Tudo. pra. O bom é que não briga também, né? Não gera briga, quer dizer, mas aí é mais o tipo do relacionamento do que. É, não sei se tem como Ah, dizer não isso, sei. mas Depende. para mim o pior de tudo é não ter rotina com a pessoa. Não tem isso de, ai, vem pra cá, que a gente teve poucos meses. Mas para mim acho que o pior é isso. Não consigo pensar em outra coisa. Para mim o pior é não ter rotina, que e eu amo rotina. Eu sou uma sagitariana que gosta de todo dia fazer a mesma coisa, comer a mesma comida. Então, até antes, quando a gente não conseguia se planejar, eu ficava estressada, porque eu não sabia como é que ia ser a minha vida nos próximos, tipo, no próximo final de semana. E então, para mim, isso é o pior. É bom também que não pega as manias dos outros, né? Tu diz? Deve ser, né? Tem gente que é agoniado com mania das outras pessoas. E aí, namoro à distância, vocês vão ver ali no final de semana E alguma tem gente coisa? que também namora e não gosta de estar muito junto, gosta de espaço. Então, para quem for desse tipo de pessoa, vai amar namoro à distância. Mas eu já, tipo, pro Matheus, não, eu Ah, sou mas assim, ó. até lá. Ai. Qual o tempo máximo que vocês já ficaram sem se ver? Foi 2 semanas. Não, foram 3 finais de semana. Ou seja, 3 finais foi quase de semana. um mês. Foi Foi. logo depois que eu me mudei, eu acho. Ou entre eu me mudar, tipo, eu sair do outro apartamento e vir pra cá. Demorou isso, eu fiquei bem maluca, que eu tava aqui em São Paulo sozinha. Não lembro, não. Eu lembro. Perguntaram: acha que dá certo se ver só nas férias?
Caralho! Quantas férias você tira por ano? Depende, né? Pensando assim, gente, tu namora mais um celular do que a pessoa. Nossa, pra mim é sem condição. Mas então me passa aí qual emprego que você tá tendo, viu? Me candidatar a vaga. Eu tenho 30 dias no ano. E olha lá. Nossa, pra mim não daria, não. Mas é aquilo, tem gente que não gosta de estar tão junto, mas gosta de namorar. Porra, então, não tá tão junto, a pessoa ficava junto 30 dias e passa 320 só longe? Pra mim não daria de jeito nenhum. Quem vai mais encontrar o outro? Acho que eu vim mais a São Paulo. Tu acha que vem mais? Ano passado você quase não foi a Vitória. Não, a gente sempre tentava se encontrar num ponto em comum, um ponto em comum não. Um ponto mais simples. É, porque dependendo do local que tava, né? Muitas vezes a gente se encontrou no Rio. É, a gente se encontrava em lugares mais próximos, porque eu não conseguia chegar até ele, ele não conseguia vir até aqui, ou passagem tava muito cara, então a gente se encontrava. Por isso que ano passado, quem, né, me segue no Instagram, via que cada final de semana eu tava num canto, eu tava indo atrás dele, gente. Que ele tava a trabalho em algum lugar e daí eu ia encontrar ele nesse lugar. Mas agora, eu não sei, eu acho que agora que tu tá fixo, a gente tá conseguindo equilibrar. Agora não conta que tu tá de férias. Não, sim. Mas a gente se encontra. Assim, eu acho que não tem como só uma pessoa ir e só o outro ir. Vai, só se tiver aquela divisão de... né? Ah, depende também se, por exemplo, se meus pais morassem aqui e seus pais morassem aqui, por exemplo. Eu viria pra São Paulo, porque minha família é daqui. Isso também é um ponto a ser falado. Eu moro sozinha aqui em São Paulo, não tenho família nenhuma. E Matheus mora em Vitória sem família nenhuma. Então a gente também mora sozinho, cada um do seu canto. E eu acho que isso ia contar também, se tu morasse, sei lá, numa república. Sim, tu ia vir mais pra cá. Sim, não, claro, tem porque claro. Eu me enfiar lá. Agora tá meio a meio. E os ciúmes, como faz? Me conte, Matheus Bongás, e como é que faz os ciúmes? Todos os ciúmes que você tem. Então, não sou uma pessoa com muitos ciúmes, não. Não sei. Gente, é isso. Não. É essa a dica. Não tenha ciúmes. Fácil, confie, né? Confie em você próprio. Se você acha que você é um bom namorado ou namorada, quer dizer, depende do seu namorado também, mas... Ciúme é muito do que a pessoa... Tipo assim, a insegurança da pessoa. Muito. E com a distância... piora, porque assim, gente, eu nunca fui ciumento na minha vida e com o Matheus eu sou. Mas eu acho que ele me passa muita confiança, então isso acaba com o ciúme. Se a pessoa começa a te dar motivo, aí já eu não sei te ajudar. Aí essa é a minha dica, olha só. Aí próxima. Pode morar na mesma cidade, na mesma casa, na que mesma não vai, casa que não vai mudar que não, muita é, coisa. Exatamente. Mas eu acho que o teu namorado, namorada, enfim, tem que te passar muita segurança. E é só isso mesmo que eu tenho pra falar. Show. E se não tem ciúme, como não ter? Acho como não ter. Tem muita terapia. Tem muita. Acho que tem que ter um ocorrido aí na sua vida que você muda de uma hora pra outra e começa a ficar desconfiado. Tem gente que é mais ciumenta já, mas acho que você deve ser da pessoa mesmo. É da pessoa. E alguma coisa que aconteceu com ela no meio do caminho, né? Então acho que. É que pode ir mudando. O Matheus é muito seguro. Muito. Então. É, tipo, é dele, entendeu? E também eu não. Tipo, não te dou motivo nenhum, né? Então... Ela só tá com esse peito de fora aqui na filmagem, né? Pouca coisa. Gente, tu que fala pra colocar. Tu não vai à falência namorando à distância? Se vocês forem continuar comprando piuca, vocês continuarem dando like nos vídeos, não vai acontecer isso, pessoal. Então sigam, comentem, né? Mandem pras amigas, pros namorados. Isso, gente. Que a gente não vai falir economicamente. Isso é pra gente se encontrar mais, mas. Nas Maldivas, em Dubai. Aí vai ser que nem aquela outra seguidora, vai ser vivendo em férias. Gente, vocês pegaram essa dica, por favor, nos ajude, porque é complicado. É caro, pô. Não, mas falando sério, tem que ter um cofrinho ali guardado. Mesmo se tu for de carro, gasolina, é tudo. Porque a distância, gente, não é, né, na cidade do lado. Aqui são sei lá quantos quilômetros. Não vou saber, não. É longe pra caralho. Tenta comprar com antecedência. Com antecedência, ficar procurando promoção. É isso que... Não decretar a tua falência, isso. Mas é caro. Do que, né, pegar passageiro, já achava, é caro. Já achava caro pagar Uber, 30 conto. Até a casa da pessoa. Minha casa não dá 30 conto da sua casa, não. Eu sei. Ah, tá. Mas depende do horário. Tá vendo bem quem, pô? Depende do horário. Tá vendo bem quem, então? Vale a pena começar a distância já no início? Eu já ouvi falar dos dois jeitos. Eu já ouvi falar que
Que é mais fácil começar à distância, que você já sabe onde é que você tá se metendo, do que... Do que levar essa rasteira da vida, né? É, mas a gente também tava namorando há 3 meses, quer dizer, quando a gente descobriu, né, que ia morar longe. Então era menos tempo, então não tinha pego o costume. Eu acho que... Ah, eu peguei, ser. Não fala assim. Pegou o gostinho? Eu peguei bem rápido. Você começou a namorar 1 mês antes, por isso. É, mas é bem isso, quando tu já sabe... Que, assim, a pessoa já mora longe. Tu já tá acostumada. Se ele vier pra tua cidade, se vocês forem morar junto, já é, tipo, um lucro. O pior é quando não é lucro, né? Como é que fala? Quando é um prejuízo. É um pedacinho de prejuízo, não, né? É lucro. Eu não começaria. Ai, tem tanta gente na cidade, sabe? Mas eu sei, mas eu acho que é mais fácil você começar... Já começar à distância. Se for pra começar, assim, acho que é mais fácil. Porém, não começa. Exato. Você já sabe onde você tá se metendo. Nossa dica de quem namora à distância, não comece. Júlia, com a distância, sente que algo mudou na relação? Eu acho que no começo fiquei mais ciumenta, mas já passou também. Entre a gente não, né? Não. É aquilo, gente. A gente começou a namorar em outubro. Em dezembro. Eu descobri que eu ia morar... Que ele ia morar. Se mudar daqui de São Paulo. A pandemia ajudou, que a gente morou junto 3 meses. É. E aí eu só me mudei efetivamente em junho. Em junho. Então... Uns dias antes do dia dos namorados, gente. Então, aproveitem bastante esse vídeo que eu posso me mudar de novo. Tipo, coisas que mudaram. Ah, antes a gente não se falava tanto no telefone. No WhatsApp. Porque a gente logo ia se ver. Hoje já não. Hoje a gente passa o dia inteiro no celular pra ver quem falou o quê. É a única coisa que mudou. Mas assim, em relação, não. Me envolvi com um arroba que dizia que a distância, tipo, não iria conseguir. Isso. Pra mim foi desculpa. Você acha que distância é motivo pra não tentar um relacionamento? Como já veio sinalizando, sim. Não, depende. Ela já conheceu a pessoa, quando tu gosta... Gente, é muito difícil. Assim, mas tu conseguir separar. Ela falou, me envolvi. Ela se envolveu, ela começou a gostar. E daí eu acho que quando tu gosta, tu não vai dizer assim, ah, não vou nem tentar. Porque quando eu e o Matheus, a gente, enfim, descobriu que ele ia se mudar daqui de São Paulo, a gente não terminou. Tipo, a gente não falou. Tá, mas tudo bem, mas ela o cara... Ela se envolveu com o cara. Tá ficando. Sim, olha a pergunta. Você acha que distância é motivo pra não tentar um relacionamento? Eu acho que quando tu gosta, não. Tu vai querer tentar, nem que seja um pouco. Então ele não gosta de ti. Pá! Ele tem outra. Pá! Você também. Ou tô mais perto dele. Pá! Eu acho que quando tu gosta, que nem a gente gostava, a gente não ia... Então vamos terminar. Uhum. E era uma desculpa. Vocês têm medo de se acostumarem com a falta do outro? Eu pensei nisso há um tempão atrás, ano passado. De me acostumar contigo não aqui. Uhum. E isso é uma coisa ruim. Sim. Né? E isso pode ser uma coisa ruim, mas é uma coisa inevitável tu se acostumar com a pessoa que não tá contigo sempre. Sim, senão tu vai estar achando sempre uma bosta teu relacionamento também. Se você acha que... Não, porra, era pra você estar aqui, pô. Aí você ia ficar sempre batendo naquela tecla, até uma hora que você ia estourar. Então, eu acho que você tem que se acostumar também. Você vai dizer, pô, a minha vida é realmente, por enquanto tá desse jeito, vai enlouquecer. Eu acho que tem que... Eu acho que tem que se acostumar, mas o se acostumar não pode ir pra um lado ruim. De tipo, ah, tá, tanto faz ele vir. A Dani falou, acabei de começar e já gastei tudo que tinha economizado no ano. Porra. Decretou falência. Manda ele vir agora. Agora é por conta dele. Mas pior é que é assim mesmo. A Ju perguntou de quanto em quanto tempo a gente se vê. A gente tenta toda semana, todo final de semana, né? E se não der, é só um final de semana. Porém, um final de semana são 11 dias. Sim. É muito tempo pra mim. É tipo quase metade de um mês. É. Um final de semana. Geralmente são 3 finais de semana no mês que a gente consegue se ver. É, pra dar um descanso no bolso. Como foi no início? Já pensaram em desistir? No início, sim. Eu fiquei bem desesperada. A Ju, sim. Hã? A Ju, sim. Ah, eu também. Não, a Ju, sim. Não. Sim. Não, eu também. Eu não teve eu também. É só eu, ah, sim. Ah, tá, eu... Porque era uma coisa que eu falava que eu nunca mais queria pra minha vida. Eu falava aqui no YouTube. Gente, eu falei tanto que Deus falou, vai, pá. E tu vai querer. Então, aqui estou hoje, né? Mas no início foi bem desesperador, como dizia meu pai. Uhum. E o Matheus, como ele nunca tinha vivido isso, pra ele, ele assim, não, vai dar certo. Uhum. Eu falava, mas não vai. Mas enfim, não dá pra se comparar nada. Então, estamos firmes e fortes. Isso. Aqui hoje. O Matheus não sentiu medo, não sentiu nada. E ele disse que ia dar certo. Vai, tá dando certo.
Falou. Aí confia, confia. Jogou aí pro universo, tá dando certo, sim. Vai dar certo, já deu certo. Oh! Vocês conversam por mensagem o dia inteiro? Sim. Sim, às vezes umas horas aí até um responder e tal. Aí depende do dia de trabalho também. Todo cheio de gloss. Todo cheio de gloss da fudida. Nossa, todo. É. Patrocinado, Letícia. É, esse daqui não dá pra ter amante não, viu, Letícia? Se quer beijar a mãe, vai chegar em casa até no, na alma. Vai, tá, agora com batom. Gloss. Mas a gente conversa sempre. Sim. Até um capotar e parar de responder. Quais foram as maiores dificuldades? Eu acho que era isso de não ter... É, a maior dificuldade era porque eu não tinha lugar fixo. De não conseguir planejar. É. Não conseguir planejar. Tipo, ah, vamos se ver semana que vem? Putz, não sei. É. Tá, então vou ficar aqui esperando. Onde vamos, é que será que tu vai pra onde estar? É que a gente vai semana que vem? É, esse era o pior. Mas a partir do momento que você tem um local mais definido, é mais tranquilo. Uhum. Como fazer se não tem data pra acabar a distância? Eu acho bem complicado. Eu até tava falando disso nos meus stories esses tempos. Que pra relacionamento à distância funcionar, tu tem que confiar muito na pessoa, tu tem que gostar da pessoa demais, não tem como gostar pouco, porque senão tu não vai querer gastar teu dinheiro pra encontrar a pessoa, tipo, se planejar. Não, não é nem dinheiro também, é empenho também, empenho, né? Não, tudo. Você tem que ter vontade então, de né, pegar aeroporto, vai, faz mala, desfaz, vai pra não sei pra onde. Pra... Ou pega busão, fica sei lá quantas horas no busão, gente, tem que gostar muito da pessoa. Tu tem que ver um futuro com a pessoa, senão tu tá também, né, tá troco de nada. E eu também acho importante é pensar num futuro juntos, porque pelo menos eu, nem o Matheus, a gente não quer pra sempre viver Nossa, assim. Se não tem data pra acabar, pelo menos os dois tem que querer isso, porque às vezes não tem, né? Às vezes é, tipo, complicado, né, não ter data pra acabar. Ah, mas aí, o data pra acabar é muito difícil, né? Porque geralmente... Tu pode ter uma estimativa. É, pode ter isso, pode ter um plano de carreira, pode ter uma transferência, sei lá, um curso fora, alguma coisa do tipo assim, né? Mas então... é que eu vi uma das perguntas era assim também, ah, pra distância acabar, um tem que ceder, um tem que ir atrás do outro, ou enfim, ir pra um lugar de comum acordo. Sim. Mas os dois tem que querer isso, porque vai que uma pessoa não quer. Mas eu acho que tem como planejar. Ou então vai cair naquela outra pergunta anterior, que é, e aí, vai se acostumar? Vai se acostumar e vai viver assim o resto da vida. Né, e vai acabar. Se for um relacionamento, for pra ser assim, vai ser assim também, não tem muito segredo não. Pra gente não funcionaria, assim, não pensar que a distância acabasse. Gente, acabou as perguntas, vamos terminar por aqui, porque agora o Matheus vai fazer meu rango. Tá pronto já? Vai esquentar. Meu chefe. A gente espera muito que vocês tenham gostado. Se forem namorar à distância, comentem, falem e digam como é o relacionamento de vocês. Isso, gente. Comenta aqui embaixo. Quem aí pagou a língua? Isso. Eu tô aqui, como sempre, né? Ou não quem gosto convenceu disso. Também o contatinho a vir para a cidade. É, comenta aqui embaixo, gente. Vamos fofocar juntas. É. E se vocês gostarem, querem mais vídeos com o Matheus, que ele tá gastando as férias dele pra ser blogueiro. Exatamente. Deixei muito like aqui, gente. Pra se ver, não ter aquele emprego daquela de seguidora. E me segue no Instagram. E o Matheus também, porque agora ele tá blogueiro. Mas você mandou bloquear. Não precisa seguir ele não. Beijo, gente. Tchau.